Desce da mesa. Não grita que eu não sou seu marido. Mas a gente nem namora de verdade. Você não quer? Você nem pede. Quer namorar? Não. Você sabia que pra interpretar o Coringa, Joaquin Phoenix teve que ler o roteiro do filme e decorar cada fala do seu personagem? Isso é papo de louco. Mano, tava no ponto esperando a van e encontrei o prefeito de Boca da Maré. Pelo visto, choveu um hambúrguer pra caralho. Ao perceber que Beto dorme de boca aberta, Ennio teve uma ideia perversa. Gastaram toda a CGI de She-Hulk no Hulk e esqueceram da She-Hulk. Samsung Galaxy S6, a verdade. Samsung Galaxy S22, não comprem essa merda. Rapaziada, pega a visão, minha geladeira, ela já tá velha. Aí ela tá fazendo uns barulhos. Eu percebi que o barulho que ela tá fazendo é igualzinho a música do Gustavo Lima.